licença, dá licença. Desculpa. Senhor? Boa noite. Boa noite. Me disseram que foi o senhor? Eu o quê? Me disseram que foi o senhor que atropelou. Não fiz nada, pô. O senhor viu o que aconteceu e saiu do local do acidente sem prestar socorro à vítima? Sem chamar assistência, é isso? Meu amigo, dá licença, eu sou fotógrafo, entendeu? Ah. Eu tava trabalhando, eu preciso das minhas fotos, é o meu trabalho, ok? Eu vou pedir pro senhor me acompanhar até a delegacia, por favor. Que delegacia? Eu não fiz nada, pai, não tem nada a ver com isso. Eu vou precisar do depoimento do senhor. Meu amigo, dá licença, eu sou a vítima, ok? Na delegacia a gente vê isso, por favor, o senhor me acompanha até a delegacia. Não coloca a minha mim, não coloca essa mão em mim. Eu sou obrigado a algemar o senhor. Eu algemar, rapaz, vai prender bandido. Eu tô pedindo pro senhor me acompanhar até a delegacia. Que há, rapaz? Se eu algemar, vou te prender. Eu sou a vítima aqui, tu vai me levar pra delegacia? Por favor, soldado Brandão, o senhor me acompanha, por favor. Não coloca a mão em mim, ok? Eu não posso ir com os senhores. Por que o senhor não pode com a gente? Aí, o meu carro ali, tá mal parado, não vou deixar meu carro aqui. Pode ficar tranquilo que a gente tá aqui é pra adiantar o lado do senhor. Meu amigo vai cuidar bem do seu carro. Se preocupe comigo não, soldado. Faça só o seu trabalho que já vai ser muito bom. Você é cabo, né? Pois é, eu sou jornalista. Pode deixar que eu sei me virar sozinho. Jornalista? Cabo Salgado irritou você? Bastante. É, o Cabo Salgado irritou o cidadão aqui. Salgado me pareceu tão... doce. Deixa você relaxar um pouco aí. Dá uma desirritada. Que desirritada? O que é isso? O que é isso? O que eu senti foi... o cheiro que saía dele quando ele meteu o corpo no carro pra pegar a mochila. Cheiro de ódio. De morte. Estão batendo meu filho. Para, meu filho, meu filho. O senhor, o que bateu? Custou a compreender que ela gritava, que estavam massacrando o filho dela na frente dela porque ele tinha esquecido a chave de casa e tinha corrido atrás dela para pegar a chave para não ficar na rua. Bom, pelo menos no teu caso, o atropelado te assaltou, era bandido mesmo, né? Você acha que ele merecia morrer? Por que ele morreu? TCE. Traumatismo crânioencefálico, edema cerebral, hemorragia intracraniana. Nossa. E o meu? O garoto atropelado aí. Ah, não, esse aí... esse já chegou morto aqui. Eu fui lá ver no CTI. É, meu bom. Vai pra casa descansar, que é você que tá com cara de cansado. Eu ainda tenho que fechar meu plantão. Valeu. É, pro senhor é 50 centavos. Que dura.